galera que assiste o programa Companhia Arte Show. Aqui é o Thiago do Pet Shop Pantanal. Eu vim trazer as novidades do mundo pet. Temos rações premium, super prêmios, rações para peixes, aves, roedores e uma linha muito bacana de acessórios para deixar o seu animalzinho dentro da moda. Trabalhamos com toda a linha de medicamentos e parcerias veterinárias. O Pet Shop Pantanal tem duas lojas na Grande Maringá, Avenida Sinclair Sambate 8317, com o telefone 3255-2065, e na Grande Avenida Mandacaru 1151, com o telefone 3265-3433. Pet Shop Pantanal, junto com você, pensando no bem-estar do seu animal.